Se eu peidar, vai mais longe. Briga por Deus. Não. Não sei como tá acontecendo isso. Leva na esportiva. Nossa, viagem. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about your face. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. O que nós pode negociar? Não, o comando tá vindo aí, o comando tá vindo. I just need too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Ele vai ganhar mais pra frente ali. Vai Does that make me crazy? ficar 2,10. 2,10 kg. Nós ganhou ideia. Aquele meio? 2,5 kg. Pessoal, traz 2,5 kg de droga pra mim. Atenção, atenção. Pode colocar aí no Balança, tem balança. Fazer a cobertura, rapaziada. Ô, Friz, mas isso é o negócio do drone? Tá bom. Vai colocar pra 53. Anda, eu tô com o comprador aqui, ó. Vocês que passam pro comando, porra. Tô negociando com ele aqui. Eu preciso falar com o comando, morou? Ô tio, vou passar pra ele. Ao seguinte, 17 eu levo tudo. Demorou. Passar pro comando.